Nossa, isso, o outro tá Vai mexendo. bater. Desliguei. Oi, galerinha. Eu vou fazer um vídeo com o meu Britannião que a minha avó Giovana me emprestou. Eu vou ligar ele, eu vou girar o Ultra, que ele não gira muito rápido, o Mondial do meu pai e o Fama. Eu vou ligar ele na tomada. Já tá na tomada. Já tá na tomada, só ligar aí. Girou. Eu só tenho um probleminha. De puxar a cabeça. Não precisa, deixa assim. Ixi. Tira sua mochila dali. Tá. É isso. Vai. Girou. Deixa eu ocupar mais um pouco pra valer. Agora é só ligar ele. Fecha o guarda. Agora sim. Isso. E os três. E tum. Chegou os três. Senhora, que ventão. Deu Britannião. Nossa, isso, o outro tá Vai mexendo. bater. Desliguei. Vamos aqui. Onde ela aqui? Bota um pra trás. Pra trás. É, bota esse mais pra trás, isso. Essa aqui. Uma que é grande. Que é... Eu tinha medo do vídeo short. Comecei aqui, aí... Agora sim. Ai. Oh, nossa. E dá uma dedinha nele ali. Tem que girar ele pro outro lado. Tá, aqui? Não, pro outro lado. E ficou malucão. Ficou malucão. Eu vou colocar ele na 2. É isso. Vamos gira rápido, né? Vou colocar ele na 1. Por que ele ligou na 1? Não desligou, você deixou no botão no ponto morto. Vai. Eu vou ligar muito a mais. Vai. Eu não vou colocar mais. Vou colocar pra ele girar mais rápido. Ultra. Ixi, É pro outro lado. já girei. Mas aí você botou o ventilador no fraco, como é que ele vai ventar alguma coisa lá atrás? E aquele lá em cima? Qual? Cadê a hélice dele? É, não tem não. Eu amo essa hélice aqui pra ele. Porque o Ultra na minha mão não é do Ultra. Eu vou colocar aqui a hélice, né? Ó. Deixa aí que ele vai girar. Não vai bater aqui, ó. Então bota no Fama. O Fama tem... Não. O Fama tem o ferrinho maior. Não, vai bater também. Não bate, bota lá. Ó, vou tirar essa da dele. Ué, só você tirar, você já sabe tirar a Tá hélice. presa? Não tá, você nem tentou puxar. Tá vendo? Agora aqui o ventilador. Vou mostrar aqui. Também não dá. Não dá. Também bate. Só você não botar lá atrás, né? Não. Deixa lá aí na frente. Peraí. Vou colocar. Essa é a filha.
Essa aí não vai dar não, cara. Essa aí vai bater também, que essa aí não tem a proteçãozinha. Não bate. Ó, Já bateu. bota não, ó. Não tá batendo. Então se quebrar... Peraí, deixa com a cabeça dele assim, pra gerar... Bora. O tempo tá correndo. Ah, uma árvore do fama.